faz registros fotográficos dos quandos de sua vida, os quandos de algo bom ou importante. Para ele, o céu é uma opção e um significado. Há um céu para cada acontecimento, assim como há uma expressão nos rostos das pessoas para diferentes ânimos. Bom, pelo menos é o que Francisco pensa. Esta é de quando Francisco foi ao dentista se livrar do aparelho ortodôntico. Esta é de quando Francisco ganhou seu primeiro dinheiro sem a ajuda dos pais. Foram R$5 para lavar o cão de Dona Cotinha, a vizinha. Ah, esta foi quando Francisco trocou seus soldados de plástico por uma Playboy bem velhinha. Bom, essa foi no mesmo dia. Francisco descobriu que tomar banho sozinho de porta fechada podia ser a melhor hora do dia. Esta foi quando os pais de Francisco o deixaram ficar com Pereba, um vira-lata que apareceu do nada. Um dia, Francisco estava parado, sentado na porta de casa, quando o cão sentou ao seu lado. Naquele momento, parecia que eles se falaram em silêncio, e entre tantos outros seres mais possíveis, eles se escolheram. Pereba era um cão fiel e não saía de perto de Francisco. Acho que não abandonaria Francisco nem se lhe cortassem as quatro patas. Bom, esse foi o quando da primeira fotografia de Francisco. Ele tinha 12 anos, era seu aniversário, e seu pai o presenteou com uma câmera fotográfica. Para Francisco foi o melhor presente de toda a sua vida. A cabeça de Francisco parece um pingente. Ele nasceu com uma rara doença que descalcifica os ossos do pescoço e impede o crescimento de pelos pelo corpo. A vida inteira ele teve duas opções. Ver o mundo acima, o que lhe parecia melhor, mais bonito e menos hostil. Contudo, logo aprendeu que não faria nada direito na vida se nem sabia onde pisava. A outra opção era ver o mundo abaixo, o que lhe propiciava melhor controle de suas ações, pois podia ao menos ver o chão em que caminhava. Por outro lado, via também as coisas sujas do mundo, coisas que quase ninguém nota, restos, objetos esquecidos ou perdidos, lixo, coisas que escorrem para os bueiros e as marcas que as pessoas deixam pelos caminhos. Aos 22 anos, Francisco saiu da casa dos seus pais para morar em um apartamento alugado. Para ele, uma grande conquista, talvez o dia mais importante da sua vida até então. Como de costume, Francisco sai para fazer mais uma fotografia de céu. Em suas fotografias de céu, Francisco já havia visto todo tipo de coisas que voam, caem ou planam. Pássaros, aviões, balões de ar quente, papel picado, sacolas plásticas, paraquedas e algumas borboletas. Mas pares de pernas de ponta cabeça? Será que estavam caindo ou voando? E vindo de onde, para onde, para quê? Francisco passeia com Pereba todos os dias. O cão gosta de comer ovo colorido no bar do seu tião ao final de cada passeio. Um dia, ao chegar de um desses passeios, Francisco tem um reencontro surpreendente. Francisco é sempre convidado a participar das reuniões de confraternização dos condôminos aos sábados, na casa do seu Gervásio. Mas Francisco é um excluído por opção própria. Com o tempo, as pessoas do condomínio aprenderam que ele não é uma figura amistosa. Francisco não entendia o porquê eles insistiam em contar com sua presença naquela gremiação estúpida
já que ele não fazia o menor esforço para cair no agrado daquela gente. Mas um dia, resolveu aceitar o convite para saber por que era bem-vindo, apesar de não querer ser bem-vindo. Descobriu que as pessoas que frequentam essa reunião semanal querem apenas falar, não confundir com conversar ou confraternizar. A confraternização anda muito distraída por aqui. Elas querem apenas falar, e como falam? Devido ao seu comportamento incomum de poucas palavras, melhor dizendo, de nenhuma palavra, os vizinhos acham que Francisco é mudo. Mas Francisco apenas gosta demais do seu silêncio para quebrá-lo com qualquer um. Aqui, Francisco é valor agregado, está presente estritamente como ouvinte passivo. Silencioso, mas presente. Francisco acabou conhecendo figuras bem interessantes nessas reuniões. Não, aí em cima não, lá embaixo. Aí... Não faço por mim, não. Faço por vocês. Para ver todo mundo com a cara feliz. É isso que importa, sabe? Aquela felicidade no rosto das crianças, né? Aquele sorriso na cara do seu filho, né? É muito bonito isso. Eu fico até emocionado. Olha, eu já fui miss em minha cidade. Fui aeromoça. Hoje eu tenho minha rede de salões de beleza, sabe? Me sinto realizada. Agora faltam filhos. Acho que esse é o caminho natural de uma mulher segura e realizada. Porque tem coisa que homem que é homem não aceita. É desaforo, certo? Todo mundo aqui sabe que eu não sou de levar desaforo pra casa. Olhei pra ele e falei: que tu tá olhando, ô mané? Tu me conhece? Tu vai querer encarar, ô porra? 7 horas eu chego ao trabalho. Se não houver trânsito e nenhum imprevisto. 7 horas, não é 6h45. Eu chego às 7. Meu horário é 7 horas, compreende? Dores na coluna, reumatismo, crises de bronquite, alergia a pelos de qualquer animal peludo, inclusive aí, do cão do seu Francisco, né? Ai, meus pés, ai como dói meus pés. Meus pés estão me matando, é horrível. Um dia, em uma dessas reuniões, algo lá em cima chamou a atenção de Francisco. Ah... Vocês ficaram sabendo da moça que caiu da varanda do 1304? Mas olha, eu fiquei sabendo que ela não caiu, ela pulou. Ué, então ela tentou o suicídio? O que eu vi foi que ela estava tentando pegar o gato na beira da varanda, escorregou e aí caiu? Isso é conversa, fofoca desse povo, blá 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 blá. O negócio é o seguinte, ela tá de volta porque teve alta no hospital. Mas a infeliz está numa cadeira de roda e parece que isso é irreversível. Nossa, que terrível. Tão bonitinha ela. Frescura. Eu vi a mocinha hoje saindo do elevador. Tadinha. Eu sei como é. Uma vez, eu precisei usar uma cadeira dessas por causa de uma inflamação. Francisco se levanta de repente e abandona a reunião. Os vizinhos, surpresos por terem ouvido pela primeira vez Francisco falar, permanecem imóveis em silêncio. 1304 é o apartamento logo abaixo do meu, pensou Francisco. Então lhe deu uma vontade incontrolável de bater na porta da garota, mas não tinha motivos claros para isso, nem saberia o que dizer a ela. Acabou voltando para o seu apartamento. Francisco sentou-se no banco ao lado de seu amigo, o pé de manga espada, mas não disse uma palavra. A árvore então falou: é mal de amor que você tem. O que você sabe do amor além das marcas que os vândalos e os bêbados gravaram no seu corpo? Perguntou Francisco. Sei que é como eu, um pé de manga espada, e também é igual a qualquer árvore que conheço.
O amor nasce de sementes distraídas que brotam ao acaso. E então, se a morte precoce não as alcança, crescem e ganham força. Embaixo, expandem-se fugindo do sol, enraizando-se no profundo e no escuro humus subterrâneo. Lá onde está o que não se deve mostrar, nossas fraquezas e medos disformes, nossos defeitos e manias, nossas vergonhas. Lá embaixo está a fonte das horas difíceis e medrosas do amor. Aquelas que ninguém quer ter ou lembrar. Os momentos de deleite do amor são como os galhos que buscam a luz do sol. Acima de tudo, do perigo e da desventura, para o alto crescem diariamente buscando o calor das boas horas do dia. Lá em cima, onde se revela o melhor de nós, folhas verdes em forma de sorrisos e afagos. A copa da frondosa árvore é a boa ventura do amor. Francisco pergunta ao Pé de Manga Espada se foi ele que inventou essa história de árvore e amor. O Pé de Manga Espada disse que foi obra de um poeta que passou por ali recentemente. Aproveitou-se da sombra de suas folhas, sentou-se no banco e escreveu algo mais ou menos assim. Francisco preparou um envelope e foi à casa da garota das meias listradas para entregá-lo. Não teve coragem. Resolveu então empurrá-lo por debaixo da porta e esperar que ela o encontrasse. No envelope havia três coisas. 1. Um bilhete convidando a moça para um encontro que seria no banco da praça, debaixo de um pé de manga espada. O bilhete foi escrito sobre uma cópia da fotografia do dia em que Francisco se mudou para o apartamento. 2. Um mapa de localização do ponto de encontro, com instruções e pontos de referência para que ela não se perca e para que faça um caminho mais confortável com a sua cadeira de rodas. 3. Um exemplar da folha do pé de manga espada para que ela não se engane de árvore. Francisco chega ao local combinado, mas encontra seu amigo pé de manga espada cortado. Era uma árvore velha, já com poucas folhas, mas talvez não precisassem tê-la matado. Seja como for, Francisco agora só pensava numa coisa. Como a moça iria encontrar um banco debaixo de um pé de manga espada se já não havia um pé de manga espada naquele local? Francisco então pensou no que a velha árvore havia dito sobre o amor. Pensou sobre as raízes, a zona obscura do amor. Pensou que talvez todo o amor seria um dia cortado e só restariam as raízes lá embaixo, sepultadas em algum buraco de quem amou. E que o melhor seria sair dali rápido, pois talvez daria tempo de chegar ao bar do seu tião para dar de comer ao Pereba.